Top, galera. Top, galera. Nossa, só isso? Ei, como é que é? Como é que é o nome? Como é que é o nome daqui? Tigor. Olha que legal, ela tá subindo lá em cima, galera. É só bora. Mas vamos tá lá, vamos ver se dá pra gravar. Se der pra gravar, eu gravo. Se não, paciência. Não, foi mal. Nossa, que louco, velho. Isso é loucura. É pro outro lado, lá que é maior. Meu Deus. Ai, meu Deus. Caiu, Guilherme! Para, André! Olha lá na frente, lá. Ai, que medo. Ai, Deus. Segura, Guilherme, segura. Segura o negócio preto. Ai, meu Deus do céu, por que eu faço essas coisas? Ai, meu Deus. O óculos, amiga. Ai, Jesus. Misericórdia. Senhor. Não dá pra se arrepender, não, amiga? Ai, meu Deus. Misericórdia. Olha a altura, galera. Olha. Olha atrás, olha! Ai, Jesus! Ai, Jesus! Ai, eu não quero mais, não! Vai segurar a casa, galera! Meu Deus! Chega, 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 chega! Ai, eu não quero mais, eu não quero mais! Eu não quero mais! Nossa, gente! Ai, é muito rápido! Ai, meu Deus! Ai. Não, tá louco? Vai, sai, amor, sai de uma vez. Sai com você, sai, velho. Vai pra lá, amor, pra lá, pra lá. Nossa, velho. Ah, Deus. Ah, não gostei, não. Eu não gostei, sair do carrinho. Eu não gritei. Deus do livre, cara. Guilherme, cadê teu boné? O que você achou, amor? Você pegou tudo. Meu Deus. Bora. Por que a gente quer essas coisas? Por favor. Vamos pra mais uns brinquedos lá. Cadê? Aonde? Por isso que não compra nada esse negócio. E aí, amor, o que você achou de lá? Foi louco, né? Nossa, galera. Tá arrumado pra festa junina, Julina. Quando é que é? Só bora. Mais um brinquedo.